Amigos do Portal JC, 24 horas, bom dia. Manhã do dia 19 de junho, sexta-feira, final de semana já está batendo a nossa porta. Para você que trabalha de segunda a sexta, começa o seu descanso. Para você que trabalha até sábado, amanhã metade do trabalho, né? Bom, quando eu era moleque, eu ouvia muito a expressão amiga igual ouro. Amiga é igual ouro. E com a mania de todo menino de materializar todas as frases, eu achava que o amigo era comparado ao ouro, porque o ouro é um metal caro e precioso e tal, né? Mas o tempo foi passando e a minha maneira de viver foi me ensinando que o que faz comparar o amigo ao ouro não é o preço. Até porque amigo não se mede com cifrão, com números. Não se bota ponto e vírgula, nem dígito no assunto amizade. E eu fiquei sem saber por que se compara o amigo ao ouro. E muito cedo, ainda muito jovem, eu comecei a me envolver na vida de pessoas conhecidas que adoeciam. Alguém dizia: pai, fulano adoeceu. Caiu de moto, foi baleado, foi esfaqueado, está numa situação difícil. E o que eu começava com uma visita, terminava no acompanhamento diário, inclusive não deixando passar a oportunidade de ser útil. Porque servir alguém não é bondade, não. É uma oportunidade que Deus lhe dá e você pega ou não essa chance. E às vezes que Deus me deu essa chance, eu confesso que eu peguei. Não estou aqui querendo passar atestado de bondade, Deus me livre. Eu não estou dizendo que sou bom, eu sei que sou magro e preto. Bondade não é uma característica física permanente. É uma prática que pode ser diária, eventual, casual ou até nunca. Mas, sem fugir do norte da comparação, numa dessas visitas a amigos, passaram a um amigo, aliás, né, para ser mais específico, que ficou mais a miúde, à medida que o problema dele se agravava, a gente tinha que estar mais presente. A esposa dele fez uma observação seguinte. Ela disse: rapaz, a nossa casa era tão cheia, tão frequentada, final de semana, as folias que a gente fazia, e essas pessoas sumiram, vieram no início. Mas agora, na agonia, que até para conduzir precisa de apoio, esse povo sumiu. E você, que não frequentava nossas festas, está aqui praticamente todo dia, e às vezes acabou de sair daqui, a gente lhe liga, você volta. Aí eu digo: não, menino, os outros são mais ocupados, tal, né? É ocupação. Porque dizendo assim, talvez diminuísse a dor da sensação do desprezo, do distanciamento, da falsidade. Então, eu aprendi o seguinte: o que se faz comparar o amigo ao ouro não é pelo valor, é a forma como é encontrado. Onde é que a gente vai buscar o ouro? No barranco. Lá na lama. Você já viu aquelas imagens do garimpo, né? Acaba na lama com a peneira. Então, depois que sai do barranco, sai da lama, aquela pedra, vai para a fundição. Onde é a fundição? É no fogo. Vai para o fogo. Derreter, fundir. E depois, isso eu me lembro quando era moleque, a minha mãe, para saber se era ouro ou não, a aliança, né, ela jogava no chão. Ela dizia: de acordo com o trincado, é ouro. Aí aquilo foi uma lição que eu trouxe para a nossa realidade. Para você saber se é ouro ou não, você joga no chão. Então, para você saber se você tem amigo ou não, você tem que ir para a lama, ir para o fogo ou então para o chão. Se você nunca teve na lama, se você nunca se sentiu num fogo, fogo cruzado ou fogo, se você nunca teve no chão,
Você pode estar cercado de colegas. Amigo, não. Só a sua situação vai separar quem é quem. É como a peneira do garimpo, ela vem cheia de pedra. Você balança, só fica realmente o ouro, né? As pedras se vão, né? Então é isso, pessoal. É a dica de hoje. Se você nunca precisou, nunca esteve na lama, no fogo, no chão, é porque, graças a Deus, até hoje você nunca precisou do verdadeiro amigo. E que Deus permita que você passe a vida inteira com a casa cheia de colegas e nunca nenhum tenha que ser passado à prova. É duro você descobrir que tem um amigo, porque é só nessas situações que você faz essa descoberta. Muito obrigado. Opa, antes de agradecer, deixa eu ver aqui. Eita, falei ontem. Olha, Silvio Neto perguntando aqui pelas máscaras sorteadas. Falei ontem com o meu amigo Gil Wagner, ontem à noite, 10 da noite. Acho que ele deve estar acompanhando a gente. 10 da noite sobre as máscaras. Elas vêm de Santa Inês. Ele é filho do meu amigo Sargento Gerardo, com a Dona Socorro, que tem a melhor loja do calçadão, a lojinha da Dona Socorro. E vem por ele. Ele me disse que daqui a 8 ou 10 dias vai estar aqui em Floriano. Aí você pergunta assim, mas por que que não manda por correio e tudo mais? Porque as primeiras foram presenteadas pelo Gil Wagner, né? E eu faço questão que venha pela mão dele ou mandada por ele, porque eu quero ir buscar na lojinha da Dona Socorro, fazer outro vídeo mostrando para vocês a melhor loja que tem no calçadão, que é a lojinha de Dona Socorro. Então é por isso que está demorando um pouquinho, mas eu fiz o pedido de 20, certo? Pedido de 20, e nenhuma é para a gente aqui. Todas serão para vocês, tá bom? A princípio no critério de sorteio, mas eu vou estar sempre pedindo até que o maior número de pessoas sejam contempladas, tá bom? É, que mais aqui? Josélia, bom dia, paz e bem, bom dia para você também, Josélia. Marcos Vinícius Dias, bom dia. É, Maria da Paz está dizendo, eu moro no Ipiranga do Piauí e sigo o JC 24 horas todos os dias. Um abraço. Maria da Paz, que Deus lhe deu o que você tem no nome. Paz. Muito obrigado, menina. Abias Brito, bom dia. Um grande, um excelente administrador de empresas, esse rapaz. Sou seu fã, Abias. Muito obrigado. A Dália Leite, rapaz, sou apaixonado por essa menina. Adoro você, Adália. Muito obrigado. Raimunda Ramos, abração para você, gente fina. Fredson Lira, esse eu não vou comentar, não. Pense, sou apaixonado por esse menino. Fredson, você é show, nota 10, cara. Você é um dos caras que me conheceu no momento da agonia e nunca largou minha mão. Muito obrigado, meu filho. Ricardo Alencar, um abraço. Yudete Vieira, bom dia, um abraço. Nazaré Viana, um abração para você, um bom dia, que Deus abençoe. Maria da Paz, Richard Eduardo. Duarte, aliás, Richard Duarte. É, Reginaldo Alves, bom dia. Willis Neide Lima, bom dia, menina. Outra criatura que eu adoro. Aliás, eu adoro todos vocês, a minha verdade. Júnior Santos, um abraço. Maria Silva, Deusilene Carvalho, Maria Vanusa, um abração para todos vocês. É, quem mais? Meu pai do céu. Gente, vai ficar pessoas que a gente não menciona, mas não é por falta de vontade. Janete Oliveira, José Lerdice, Marcos Vinícius. Cleópatra Napoleão Farias, nome bonito, viu? E com certeza você também. É, Tiana Santos, bom dia. Carlos Júnior, abração. Antônio José Barbosa, grande parlamentar, abração. Bom dia, meu amigo. Carla Franca, Denismara Pereira, bom dia, jovem. É, Cleópatra está dizendo que gostou da comparação a ouro. Muito obrigado. Fico feliz quando a gente consegue falar coisas que vão de encontro ao anseio do que as pessoas estão ouvindo. É por isso que nós estamos aqui todos os dias, porque Deus nos inspira a falar as coisas que vão de acordo com o pensamento de vocês. E só um detalhe aqui, pessoal. Eu nunca acordo com algo programado. À medida que eu vou me levantando, faço as primeiras coisas, a mente vai. E digo, amigos do portal, aí sai do improviso e graças a Deus as coisas estão indo da maneira que a gente gosta. A prova é a quantidade de pessoas que cada vez mais aumenta acompanhando esse nosso bate-papo matinal. Vamos encerrar, porque senão o vídeo vai ficar longo e eu vou mostrar que realmente sou muito prolixo. E isso não é bom.
Que Deus abençoe a todos nós. Muito obrigado a cada um de vocês. Portal JC, 24 horas com você. Vou agora para o Instagram tentar dizer as mesmas coisas, mas com certeza não serão com as mesmas palavras. Portal JC, 24 horas com você.